Xerox, fazendo Battle Crew, álbum Girls, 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 desse ano, graças a isso aí, galera, valeu! Sexta-feira Rock and Roll chegou aí, galera, com os grandes clássicos e as maiores bandas que marcaram a história do rock e do metal. Fiz agora algumas fuzeiras de Marvin Rex, High in High School e Resurrection. Confere aí, galera, que tá da hora aí no visual aí, galera, e curtindo vários sons aí. Bora que bora, galera, se liga no som aí. Sexta-feira. Grande Vince Neil tocando aí na sexta-feira rock and roll aí, galera.